conhecidos já desaparecidos, não esquecendo todas as vítimas e seus familiares desse horrível crime que foi cometido em Las Vegas e, ainda mais recente, os fogos na Califórnia que têm causado tanta dor e sofrimento, eu pedia a todos vós que, por momentos, nos levantássemos e respeitássemos silêncio. We will hold a moment of silence for all the Graciuses, families and friends, and for all of those who are not with us anymore. Let's not forget all the victims and their families of the recent tragedy in Las Vegas, as well as the current fires in California, which have caused a lot of pain and suffering for many. Muito obrigado. Podem sentar-se. Excelentíssimo. Excelentíssimo cônsul general de Portugal em Boston, Dr. José Caroço, comendador Dr. Manuel Petencourt e esposa Filomena Petencourt, graciosenses, a todos aqueles que nos acompanham durante 14 anos, aos que estão presentes pela primeira vez, aos que vieram de cidades vizinhas, estados mais longínquos, como Rhode Island, Maine, New Hampshire, New York, Califórnia, e aos nossos convidados especiais. São especiais porque vieram do Canadá um grupo de 10 pessoas que saíram de carro ontem à noite para estar presente hoje com todos nós. Agradecemos a honra da vossa presença. We would like to take this opportunity to introduce you to several of our special guests. Dr. José Caroço, Consul of General of Boston and let me say that again, Consul General of Portugal in Boston, Dr. Manuel Betancourt, and his wife, Mrs. Filomena Betancourt, to all Graciosenses, all of our guests that have joined us for the last 14 years, all who are here for the first time, as well as everyone who has come from neighboring states such as Rhode Island, Maine, New Hampshire, New York, California, inclusively our special guests from Canada. We thank you and are honored to have your presence. E agora dava a palavra ao nosso graciosense ilustre comendador Dr. Manuel Betancourt, que nos vai dirigir algumas palavras. We'd like to invite Dr. Betancourt up here for a few words. Boa noite a todos, muito obrigado. Senhor Cônsul-Geral de Portugal em Boston, Dr. José Caroço, meus estimados graciosenses, açorianos e portugueses. É um prazer estar aqui hoje a comemorar este convívio aqui em Lowell. Esta é a terceira vez, ou a quarta, que venho da Califórnia aqui para conviver com alguns dos nossos amigos. Há um ano ou dois vim aqui conhecer um amigo que já não o via quase há 50 anos, Duarte Cardoso, de Rhode Island. De maneira que gostaria também de dizer que tentamos fazer isto na Califórnia e fizemos-o durante 10 anos, mais ou menos. Não foi um jantar, não era jantar, era um piquenique. E, como dizemos em inglês, era um potluck. Cada um levava a sua comida,
cada um dava as suas bebidas e partilhávamos em conjunto. Mas isso acabou porque não há tempo. E na Califórnia, na área de São José, há poucos graciosenses. Talvez não é como aqui, que há centenas. Lá temos 50, talvez é o máximo. Mas fazíamos este piquenique e os graciosenses congregavam os seus amigos. Eles então diziam, este piquenique é dos graciosenses e dos melhores das outras ilhas. De maneira que gostaria de aproveitar esta oportunidade para vos dizer que ontem tive uma reunião aqui com o professor Dr. Frank Souza, da Universidade de Massachusetts, em Lowell, e eles estão a fazer um projeto sobre os portugueses em Lowell. E esse projeto vão escrever algo sobre os portugueses de Lowell e também uma exposição. Vão tirar fotografias para mostrar das comunidades portuguesas aqui na Nova Inglaterra e na Califórnia. E as fotografias, ele pediu-me também, gostaria de ter uma fotografia da Noite Graciosense para inserir na exposição. Mas aqui ainda não disse o Rui Jorge Vasconcelos, mas ele gostaria de ter uma fotografia, então, para ter nesta exposição. De maneira que foi um prazer ter ido visitar a universidade há um ano ou dois e onde temos, graças ao Marco Sábio e a sua esposa Elisa Sábio, distinta graciosense, e minha vizinha agora em Santa Cruz da Graciosa, temos este centro de português na Universidade de Massachusetts em Lowell devido a eles. E parece que agora construíram um edifício com o apoio deles também, o qual vou ir ver na próxima segunda-feira. Portanto, a eles gostaria de agradecer em nome da comunidade portuguesa o que têm feito em prol da língua e cultura portuguesas. Pediria uma salva de palmas para eles os dois. Muito obrigado. E queria também agradecer o convite que me foi dirigido pelo Rui Jorge Vasconcelos. Muito obrigado. E até o próximo ano, se quiser. Obrigado. Boa noite. Muito obrigado. Gostaria de lembrar a todos vós, Dr. Manuel Bettencourt é comendador, 3 vezes. Já recebeu 3 comendas. E para aqueles que não sabem, tem um serviço de médico dentista na Califórnia para os sem-abrigo. Faz um serviço social fabuloso. E agora, convidado o Dr. José para fazer o favor de nos dirigir algumas palavras. Muito obrigado. Okay, we would like to invite Dr. José Caros up for a few words. Muito obrigado. Muito boa noite. Antes de mais, gostaria de agradecer o convite que me foi dirigido para aqui estar e é com imenso prazer que estou neste convívio graciosense. Eu estava também aqui a recordar e a lembrar-me, eu creio que a todos estavam a lembrar do 10º aniversário, creio que foi o primeiro em que tive a oportunidade, o prazer e o privilégio de, pela primeira vez, ver o que era esta noite da Ilha Branca, esta noite graciosense, aqui na Divino Espírito Santo, na cidade do Divino Espírito Santo, em Lowell. E, de facto, é a Ilha da Graciosa que aqui está, nesta cidade de Lowell, onde a comunidade dos naturais e dos descendentes dessa ilha é tão significativa e tão importante, mas também, como aqui foi dito, vindo de vários estados daqui perto ou mais longe, da outra costa,
recordo muito bem de ter estado com o Comendador Betancourt também nas outras ocasiões, que vem desde a Califórnia até aqui, também do Canadá, país vizinho, aqui a norte, e de facto penso que isso é revelador da pujança, da vitalidade da comunidade graciosense aqui. Lowell é, de facto, uma cidade muito especial no que toca à presença portuguesa, luso-americana, açoriana, graciosense. Existem aqui um dos melhores exemplos do que se faz em termos do associativismo, do empreendedorismo. O Comendador Betancourt realçou e bem, e teve a oportunidade de ver, por exemplo, o caso da família Saab, da Elísia Marques Saab, que aliás são grandes beneméritos para várias obras em prol da comunidade, e nomeadamente o que se passa na UMass Lowell com o Centro de Português e de Cultura que lá existe. Mais uma vez eu aqui vejo pessoas de todas as gerações, gente mais nova, e lançava um apelo para, de facto, a utilidade de se aprender o português, se dominar esta língua, que é falada por mais de 250 milhões de pessoas em todo o mundo, e nas escolas, como há aqui uma escola em Lowell também, depois no Centro de Línguas, desenvolver essas capacidades. Queria aqui referir que, através da coordenação do ensino do português nos Estados Unidos, que ficou agora legalmente fixada em Boston, portanto, a coordenação do ensino para todos os Estados Unidos neste momento funciona no consulado em Boston, havendo agora um coordenador para o ensino do português, e que, dada a experiência que pela primeira vez se fez este ano e será aumentada no próximo, a aprendizagem do português dará créditos para o acesso ao college. É a primeira vez que isso vai verificar, que já aconteceu. Houve já 50 alunos que beneficiaram disso ano passado, mas nós queríamos que este ano esse número se multiplicasse por 10, nos anos seguintes por 100, enfim, atendendo, porque hoje aprender o português pela primeira vez dá créditos para o acesso ao ensino depois universitário neste país. Queria de facto dizer, estes meses para mim felizmente são sempre bem agitados, com a participação em vários encontros da nossa comunidade, e isso de facto é uma bênção e é muito gratificante testemunhar isso. Nós, desde este pequeno interregno que existe, e mesmo assim há muita atividade em agosto, mas agora em setembro, em outubro, em novembro, e nós vamos, digamos, num crescendo até ao mês de junho, que será o mês, como sempre, aqui da herança portuguesa no Massachusetts, the Portuguese Month, the Heritage Portuguese in the Massachusetts State, e todos já saberão, ou já ouviram dizer, enfim, o Sr. Presidente da República, o Sr. Primeiro-Ministro, o Governo, festejarão o 10 de junho nos Estados Unidos da América no próximo ano. Ainda não sabemos exatamente a localidade, isso terá que ser o Sr. Presidente da República a dizê-lo, não é? Mas nós aqui tudo faremos para que as cerimónias e as festividades sejam, enfim, ainda mais de exaltação sobre tudo aquilo que nos caracteriza e nos marca como povo e como a comunidade aqui. No dia 10 de junho, independentemente de tudo o que haverá, um hastear da bandeira especial e uma festa portuguesa especial na City Hall de Boston, e portanto onde nós esperamos que toda a gente, vindo de todos os quatro cantos do Massachusetts, dos outros estados, enfim, se possa, enfim, juntar e comemorar e mostrar também à sociedade americana, onde bem se inseriu, desenvolveu e prosperou, o orgulho que é de ser português, o orgulho que é de ser açoriano, o orgulho que é de ser graciosense, como é hoje aqui se está justamente a comemorar neste jantar. Essa ligação que existe sempre dos portugueses em relação
à sua terra é algo de fundamental e de único, e que se vai preservando de geração em geração. E, de facto, eu nunca me deixo de surpreender e de ficar muito agradado, orgulhoso e até com emoção de ver isso mesmo. E hoje aqui, mais uma vez, neste convívio, como dizia há pouco o Comendador Bettencourt, portanto, amizades de há 50 anos, de há 30 anos, de há 20 anos, de percursos de vida de uma pessoa vai por ali, o outro vai por acolá, mas há sempre esse laço, essa ligação, esse profundo apego à terra que viu nascer a nós, aos nossos pais, aos nossos avós, e no fundo esse apego à terra é a nossa cultura, são as nossas tradições e é a nossa maneira de ser. E hoje em dia eu penso cada vez mais, e nos Estados Unidos, a gente deve com orgulho afirmar essa condição, essa pertença como luso-americano, como orgulhoso das raízes portuguesas e locais de cada um, neste caso hoje aqui da Ilha Graciosa, mas eu testemunho isso em relação às outras ilhas do arquipélago dos Açores ou arquipélago da Madeira. Na semana passada foi aqui nestas mesmas instalações a Noite Madeirense, no continente, nas várias também associações e agremiações que tenho o privilégio de ver, e penso que isso é algo de muito bom e é algo que convém cada vez mais neste contexto plural, multicultural, nesta terra dos sonhos e das oportunidades que é os Estados Unidos, afirmar de facto com orgulho. E penso que é isso hoje também que aqui se está a fazer, afirmar com orgulho a condição de português, de açoriano, de graciosense, nos Estados Unidos da América, aqui em Lowell, no Massachusetts e, portanto, na América do Norte. E é isso que, de facto, interessa no dia-a-dia, através do trabalho de cada um, das suas atividades, do estudo, da presença, precisamente, na sociedade que os acolheu. Muito obrigado mais uma vez. Queria dar um especial e agradecimento aos organizadores. Isto, de facto, não é fácil de fazer. Também recebi, portanto, com muito agrado o convite. E a homenagem que hoje vai ser aqui feita aos explicadores, não é verdade? Penso que tem tudo a ver com isso. Os explicadores, como alguém que dá formação, que ensina, e a formação e a educação são, de facto, a ferramenta, aquilo que permite, e não me canso de repetir, de facto, a pessoa poder ir até onde os seus sonhos a queiram conduzir. Portanto, é uma extraordinária lembrança, é muito bem visto e oportuno, e que seja também uma ocasião para que a gente passe essa palavra da aprendizagem, do esforço e do trabalho, que no fundo é aquilo que simboliza a comunidade portuguesa. E, portanto, mais uma vez, bem-ajam por todo o trabalho, obrigado pelo convite, e teremos agora, com certeza, e como sempre, como já fui testemunha em anteriores edições, um ótimo jantar e, melhor ainda, um excelente convívio. Muito obrigado e boa noite. Muito obrigado, doutor. Nós, como foi dito pelo Sr. Cônsul Dr. José, este ano decidimos fazer a primeira escola da Ilha Graciosa, data de 1878, e relacionado com isso, que se fala de educação, decidimos fazer uma singela homenagem aos explicadores da Ilha Graciosa. Temos um pequeno texto que espelha, de uma maneira muito singela, tão importantes que eles foram para todos nós, não é longo, e eu prometo de que muita gente vai a ficar a saber coisas de que não sabia. So our model this year represents the first school of Graciosa Island in Vitória, built in 1878.
This year, we decided to pay tribute to all the tutors in Graciosa Island who contributed greatly and supported many in pursuit of a better education and in turning their dreams into reality. Tenho que voltar um pouco atrás para perceberem a história. A escola básica e secundária da Graciosa tem uma comunidade escolar de 734 pessoas, que além dos alunos tem 95 professores e 55 funcionários. O ensino público e gratuito em Portugal é obrigatório até o 12º ano ou até o aluno completar 18 anos de idade. Em 2016-2017, na Graciosa, houve um total de 584 alunos, representando mais de 10% da sua população. Desses 16 alunos, concluíram o 12º ano. 12 deles entraram nas universidades portuguesas. The primary and high schools of Graciosa have a school community of a total of 734 people. Of these people, 95 are teachers, 55 are support staff, the rest are students. Public and free education in Portugal is compulsory until the 12th grade or until the student is 18 years of age. In 2016-17 in Graciosa, there were a total of 584 students representing more than 10% of its total population. Of these, 16 students completed the 12th grade and 12 of them entered the Portuguese universities. Em 1974-75, que foi o ano da Revolução, para todos se lembrarem, em que caiu a ditadura e voltamos à democracia, em instalações provisórias no edifício de Alfândega, Porto Santo, em Santa Cruz, foi criado o terceiro ciclo, ou seja, o terceiro, quarto e quinto ano. Em 1995, foi inaugurado o ensino secundário, o 11º e 12º ano, no novo edifício da escola situado no Caminho do Bento. Em 1956, a escolaridade obrigatória passou a ser de 4 anos para os rapazes e só se alargará às crianças do sexo feminino em 1960. In 1974-75, temporary facilities and a customs building in Porto Santo, Santa Cruz, the third cycle of third, fourth, and fifth graders' grades was created. In 1995, the secondary school, 11th and 12th grades, was inaugurated in the new building of the school located in Rubental Road. And in 1956, compulsory schooling is 4 years for boys and will only be extended to females in 1960. A Ilha Graciosa, nos anos 50 do século XX, tinha 40% de analfabetismo. Analfabetismo quer dizer que as pessoas não sabiam nem ler, nem escrever. Existiam escolas primárias nas Pedras Brancas, Luz Vitória, Santa Cruz, Praia e Carapaz. É bom lembrar que quase até os anos 80, a Ilha Graciosa dispunha de comunicações e eletricidade muito reduzidas. Graciosa Island, in the 50s, had 40% illiteracy, meaning could not read or write. There were primary schools in Pedras Brancas, Luz, Vitória, Santa Cruz, Praia and Carapaz. It is worth remembering that almost until the 1980s, Graciosa Island had very limited communications and electricity. Os transportes terrestres eram mínimos e muitos dos que estão aqui presentes se lembram da famosa tartaruga do Senhor Diógenes, que era uma urbana que, quando parava a meio do caminho, o chofer pedia aos passageiros que saíssem para empurrar para ver se ela trabalhava. Os transportes marítimos escalavam a ilha semanalmente, se o mar assim o permitisse. Quem não se lembra também do velhinho Espírito Santo, Terra Alta, Santo Amaro, Ponta Delgada, Carvalho Araújo e Lima. The land transport was minimal. On a weekly basis, maritime transports would stop at the island, if the ocean so allowed, some of which you would know as Espírito Santo,
Terra Alta, Santo Amaro, Ponta Delgada, Carvalho Araújo e Lima. Foram chamados a partilhar o saber antes adquirido professores do ensino primário, padres e outros funcionários que, pela sua formação académica, poderiam alargar qualificações para responder ao mercado de trabalho e assim surgiu uma nova classe, explicadores. Primary school teachers, priests and other employees were called to share their knowledge. Through academic training, they could extend their qualifications to respond to the need for academic support and hence tutoring evolved. No jornal Graciosense de 1934, a defesa podia-se ler: curso dos liceus, no curso de explicações que funciona nesta vila, continua aberta a matrícula de alunos externos até o dia 30 do corrente mês de outubro. Informam Fernando Mesquita Gabriel e Tarquínio Vasconcelos, este último, por coincidência, meu avô. Na década de 60, uns tantos alunos saíram da ilha na procura de uma educação conveniente. In 1934, Graciosense newspaper, known as The Defense, one could read, high school course, Fernando Mesquita Gabriel and Tarquínio Vasconcelos share the following. Student enrollment for tutoring sessions is open until October 30th. In the 60s, a few students left the island in search of a suitable education. Na década de 60, uns tantos alunos saíram da ilha na procura de uma educação conveniente. Outros encontraram solução dentro da ilha, recorrendo aos explicadores, que fora do seu horário de trabalho, davam o melhor em passar os seus conhecimentos académicos. A grande maioria destes alunos tiveram sucesso nas provas que prestaram nos liceus de Angra, Horta e Ponta Delgada. Others found a solution within the island by accessing tutors who, outside their work hours, did their best to pass on their academic knowledge. The great majority of these students experienced good results from when taking their exams in the Angra do Heroísmo, Horta and Ponta Delgada high schools. Os seus explicadores sentiram-se premiados e as famílias viram neles resultados da compensação dos sacrifícios feitos. Na impossibilidade de todos serem nomeados, aqui ficam alguns nomes desses educadores, a maioria professores do ensino primário, a quem as gerações beneficiadas agradecem. Quem não se lembra da dona Adelaide Pérez, da dona Teodora Borba, quem não se lembra do Araújo do Correio, Rui Santos Augusto Pereira, do Padre Genuíno, enfim, uma lista muito grande. Mas hoje eu tive a oportunidade daqueles que estão vivos, o Padre Garcia da Praia, já falecido, temos a oportunidade e a honra de ter uma explicadora presente entre nós. Como dizia, convidei todos os que estavam vivos na Ilha Graciosa e alguns em Rita, Ávila, que vive na Terceira, Durvalina, que vive na Ilha Terceira também. Mas eu vou pedir a ela que se levante e que lhe dê uma salva de palmas. Silvina, faz favor. Muito obrigado. Esta senhora e outras tantas companheiras e companheiros desta senhora contribuíram para os sonhos graciosenses. Contribuíram para que aqueles que não puderam sair da sua ilha adquirissem conhecimentos para que o futuro fosse mais risonho e mais colorido. Com os conhecimentos adquiridos, os graciosenses das gerações dos anos 60 a 70 obtiveram sucessos na vida, ocupando com dignidade diversas profissões: ensino, enfermagem, função pública e administrativa, chefes de serviços, bancários, empresários, entre muitos outros. With the acquired knowledge, the people of Graciosa Island of the 60s to 70s achieved successes in life, occupying with dignity diverse careers, from teaching, nursing, public and administrative positions, heads of services, bankers and entrepreneurs, among many others. In short, gratitude is the word that closes this simple tribute
an unassailable contribution on the world traveled from the past, which will not repeat itself, but it is not erasable. Em suma, a gratidão é a palavra com que se fecha esta singela homenagem de um contributo indispensável no caminho percorrido do passado que não se repete, mas não se acaba. Muito obrigado por terem ouvido. E assim justifica porquê da primeira escola da Ilha Graciosa, situada no lugar da Vitória, construída em 1878. E se não é pedir muito, pedia mais uma salva de palmas para essas pessoas todas. Bom, estamos quase a chegar ao fim. Faço um agradecimento público à doutora Mercedes Coelho e ao professor Manuel Jorge Lobão, seu marido, de que foram eles que me ajudaram, aliás, que fizeram este trabalho de pesquisa para a que eu tivesse todos estes dados. E agora vamos ter uma pequena lista de agradecimentos, continuando para terminar, e a seguir vamos servir o jantar. À Câmara Municipal foi dirigido o convite, como todos os anos o fazemos, mas infelizmente, por questões de calendário, não puderam estar presentes, mas enviaram um queijo, cajadas e os pastéis de arroz, que vai ser a delícia de todos vós. We want to express our sincere thanks and much appreciation to the following individuals for their support. Graciosa City Hall for sending us the cheese and pastries, specialty of Graciosa. A agência Via Graciosa, em que o proprietário Norberto Félix Machado, um graciosense, não digo de 6, mas de 7 costados, que era para estar presente, mas à última da hora teve que cancelar por razões profissionais, teve a gentileza e delicadeza de mais uma vez oferecer, juntamente com a SATA, uma passagem para duas pessoas e de volta à Ilha Graciosa. Special thanks to Mr. Norberto Machado, owner of agency Via Graciosa and also SATA, for providing us with two free round-trip tickets to Graciosa. Graciosa Resort Hotel ofereceu 6 vouchers com uma noite, incluído pequeno almoço para uma ou duas pessoas. À família Mário Furniture, por tudo o que tem feito pela festa graciosense, por este convívio de amizade. Also, Graciosa Resort Hotel for donating 6 one-night vouchers for one or two people, including breakfast. Mario's Furniture for the endless contributions, our heartfelt thank you. Ao do musical Arregaita, que mais uma vez, depois de serem contratados, estão sempre abertos, bem dispostos para estarem cá presentes. A eles, o nosso muito obrigado, à vossa disponibilidade. A todas as vezes não houve vez nenhuma, e já não é a primeira vez que eles abrilhantam este convívio, a disponibilidade, repito, é total. To the musical duet, Arregaita, thank you for joining us once again. Rosa e Manuel Mendonça, que fizeram o favor de os receber na sua casa, os nossos agradecimentos. Ao fotógrafo José Nascimento Ávila, que fez o favor de graça, tem feito muita coisa, entre uma delas os posters em que a gente anuncia o convívio graciosense. Rosa e Manuel Mendonça, for welcoming. Que eu te peça, nem me deixes nada que ao fim eu não mereça. Vê se me deitas depois culpas no rosto, que eu sou sincero, porque não quero dar-te. Oh, estou esquecendo.
disseram e cantaram, não leva mal. Quem eu gosto, nem às paredes confesso. Nem aposto de que não gosto de ninguém. Podes mudar, podes chorar, podes sorrir também. De quem eu gosto, nem às paredes confesso. Quem sabe se te esqueci ou se te quero. Quem sabe até se é por ti que eu tanto espero. Se gosto ou não, e não, isso é comigo. Mesmo que penses que me convences, nada te digo. Nem às paredes confesso. Nem aposto de que não gosto de ninguém. Podes rogar, podes chorar, podes sorrir também. De quem eu gosto, nem às paredes. Meus amigos da guitarra, temos Tony, eu peço um forte aplauso para ele. Toda uma ajuda. Boa noite, mais uma vez obrigado pelo convite. Vocês ouviram a primeira música, a segunda já é para dançar, está bem? Até ajuda a digestão e tudo. Grande sucesso de António Mourão. Para mim a separa é tudo os meus passos. Eu tenho
Tenho a saudade à espera, eu tenho a saudade à espera que ela volte para os meus braços. Ó tempo, volta para trás, traz-me tudo o que eu perdi. Tenho pena e dá-me a vida que eu já vivi. Ó tempo, volta para trás, mata as minhas esperanças de amar. Porque até o próprio sol volta todas as manhãs. Porque até o próprio sol volta todas as manhãs. A Severa foi-se embora, passado foi com ela, para mim não mais voltou. As horas para mim são dias, as horas para mim são dias, os dias para mim são anos. Recordações, a saudade, recordações, a saudade, saudade são os enganos. Ó tempo, volta para trás, traz-me tudo que eu perdi. Dá-me a vida que eu já vivi. Ao tempo, volta para trás, mata as minhas esperanças vãs. Porque até o próprio sol volta todas as manhãs. Porque até o próprio sol volta todas as manhãs. E porque será que o passado e o amor são tão iguais? Porque será que o amor, quando vai, não volta mais? Mas para mim a Severa, mas para mim a Severa é um dos meus passos. Eu tenho a saudade à espera, tenho a saudade à espera que ela volte para os meus braços. Ao tempo, volta para trás, traz-me tudo o que eu perdi. Tem pena e dá-me a vida que eu já vivi. Ao tempo, volta para trás, mata as minhas esperanças vãs. Porque até o próprio sol volta todas as manhãs. Vem que até o próprio sol volta todas. Traz-me tudo o que eu perdi. Tenho pena e dá-me a vida que eu já vivi. Ao tempo, volta para trás, mata as minhas esperanças vãs. Fica até ao próprio sol, volta todas as manhãs. Fica até ao próprio sol, volta todas. Ao tempo, volta para trás, mata as minhas esperanças vãs. Porque até ao próprio sol volta todas as manhãs. Porque até ao próprio sol volta todas as manhãs. Obrigado. Será a lua que nasce a madrugada na segunda-feira, e o primeiro elétrico da lua faz corpo as chinelas de primeira. Se chove será terra prometida, precisões deixaram os maninhos da taxa de vielas mais escondidas. Será iscas, coelas e vinhos. Nunca foi lá cheira bem, será boa. E uma rosa florida cantada, cheira bem,
sempre a gata que se ergue da fronta e a farina que tem de passar. Se não vem São Lisboa, Lisboa tem cheiro a flores e a mar. Lisboa cheira a cafés com sino e o fado também cheira a solidão. Será que esta minha assada está frio? Será a fruta madura quando é verão? Os lábios têm cheiro de um sorriso tão cheio, têm cheiro a castiga. Os rapazes perdem o juízo quando lhes dá o cheiro da rapariga. E o que trabalha a cheira bem. Como é que é? Cheira a boa. E uma rosa florida tapada cheira bem, cheira de boa. E a fregada se é de na proa e a farina que tem de passar. Cheira bem, são de boa. E boa tem o cheiro a flor de mar. Cheira bem, cheira de boa. E a fregada se ergue na proa e a farina que tem bem passar. Se não vem São Lisboa, Lisboa tem cheiro a flores e a mar. E o café na água fregada cheira bem, cheira a boa. E uma rosa florida tapada cheira bem, cheira a boa. E a fregada que se ergue na proa e a farina que tem de passar. Se não vem porque são Lisboa, Lisboa tem cheiro a flor e a mar. Thank you.
difícil a última parte. Ora bem. Um convívio graciosense não pode. Silêncio, senhores. Silêncio, por favor.
toda a gente ajuda. Toda a gente ajuda. Força. Toda a gente ajuda. Thank you.
Toda a gente ajuda. E agora vamos tocar as modas novas para acabar. Roda para a direita. Está muito bem. Todos ajudam.
prazer. Muito bem.